Fala, rapaziada, ligado aqui no canal Glorioso. Antes que alguém comente tudo mais, eu sei que vai comentar, obviamente, mas estou sumido aqui no canal por motivos óbvios, motivos pessoais, é trabalho, casa, enfim. Mas fui hoje ao jogo, tenho ido em alguns jogos do Botafogo e resolvi, como eu moro perto do estádio Nilton Santos, eu já cheguei rápido em casa. E resolvi gravar um pós-jogo aqui, muito tempo que eu não faço pós-jogo, então resolvi gravar um pós-jogo aqui para também desabafar um pouco, falar um pouco sobre essa primeira derrota do Botafogo dentro de casa, dentro do estádio Nilton Santos. E é importante frisar que não acho que o Botafogo jogou mal. Eu acho que dentro daquilo que foi proposto pela escalação do Bruno Lage, eu chegar lá, já falando sobre isso, o Botafogo até jogou bem, teve oportunidade sim de vencer, assim como o Flamengo teve oportunidade de vencer e venceu. Hoje o jogo foi um jogo aberto, um jogo dinâmico, um jogo onde as duas equipes deram tudo de si, atacaram, defenderam, enfim. Seria leviano da minha parte vir aqui e falar que o Botafogo jogou mal, crucificar 100% a partida do Botafogo, e isso eu não vou fazer. Nem também vou ficar xingando, esbravejando, coisa que eu fazia antigamente. Mas fato é que tiveram erros. Erros que foram determinantes em alguns aspectos para a derrota do Botafogo hoje. Um deles, o principal, do meu modo de ver, aí você pode pensar, quem é você para falar que o que é certo, o que é errado, o Bruno Lage conhece, enfim. Mas no meu modo de ver, do que eu entendo sobre o futebol e do que eu vi hoje dentro de campo, desde o apito inicial, o segundo tempo, enfim. Bruno Lage errou na escalação inicial, botando JP e Segovinha fazendo dupla pela lateral direita. Eu acho que ele podia botar jogadores que estavam acostumados já ao tipo de jogo do Campeonato Brasileiro. O JP fez poucos jogos pelo Botafogo, principalmente titular. O Segovinha é claramente aquele jogador que entra no segundo tempo para ciscar e tudo mais. Errou. Errou porque eu acho que ele deveria entrar com o Di Plácido. O Di Plácido estava fazendo um bom jogo, estava fazendo boas atuações e errou também ao ter colocado o Segovinho. Acho que acredito que, principalmente pelo lado esquerdo do Flamengo, ser muito forte com Ayrton Lucas e Bruno Henrique, o Botafogo tomou diversas bolas nas costas com esses dois jogadores. E uma delas foi determinante, o segundo gol. O Botafogo poderia ter tomado já o segundo gol. Minha filha aqui, ó. Dá um alô, pessoal. O Botafogo já poderia ter tomado o segundo gol, mas sorte que estava impedido. O Botafogo tomou o primeiro gol com, acho que com 2 minutos. E no segundo tempo, também poderia ter tomado o segundo gol com apenas poucos minutos de jogo. Uma coisa que às vezes favorecia o Botafogo por sair na frente muito rápido, agora favoreceu a equipe adversária. Enfim, voltando, acredito que o Bruno Lage errou nesse sentido. O JP, dentro daquilo que o JP podia se esperar do JP, ele não fez também uma partida muito ruim. Mas faltou combate, faltou preenchimento de espaço, coisa que o Di Plácido estava fazendo. E o Di Plácido, a gente sabe que é completamente maluco, completamente piroca. Ele conseguiria, talvez, marcar o Bruno Henrique um pouco melhor do que foi o JP. Aí vem o segundo tempo, acreditava que o JP iria sair para a entrada de Plácido, ou o Segovinha sair, mas o Bruno Lage não mexe na equipe, continua com a mesma equipe, e quando ele faz a substituição, ele coloca o Diego Costa no lugar do Tiquinho Soares. Não entendi a mudança, não sei se foi porque Tiquinho Soares estava cansado, não sei se ele estava cansado, não sei se ele pediu, mas a gente sabe que a qualidade do Tiquinho Soares e o entrosamento do Tiquinho Soares com a equipe do Botafogo é maior do que o Diego Costa. Não entendi essa substituição. Aí ele tira o Segovinha, coloca o Luiz Henrique para jogar pela direita, continua jogando, não, o Vitor Sá para a direita, o Luiz Henrique entra para compor ali onde o Vitor Sá estava jogando, e entra o Tietchan também na vaga do Gabriel Pires. Tietchan que errou praticamente tudo que ele tentou. Quer falar de novo? Fala com o pessoal. Fala, filha, com o pessoal. Tá de Botafogo também. Mas o Tietchan erra tudo
Inclusive, no lance do segundo gol do Flamengo, surge de uma jogada que ele vai carregando. Ele sente um impacto na lateral, assim, né, no ombro, e cai. Não foi falta. Muitos torcedores no estádio reclamaram de falta, mas no modo de ver não foi falta. Eu acredito que o Tietchan, por ter sentido o impacto, ele caiu, achando que o Klaus ia marcar alguma coisa, mas não marcou. E aí, na sequência, tem alguns lances e acaba tendo aí o segundo gol do Flamengo, que, digamos assim, foi um baita gol. O Bruno Henrique cortou pro meio e chutou, né, filha? O Botafogo perdeu, filha. Foda. Não, você não pode mexer. E aí o segundo gol, aí o Botafogo vai pro desespero, o Lucas perde dentro da área, enfim. O Botafogo não consegue fazer o jogo dele contra o Flamengo, acaba indo pro tudo ou nada, pro abafa. E a gente sabe que não dá certo. Quando as coisas realmente não são para dar certo, elas simplesmente não dão. E o Botafogo acaba sendo derrotado pro Flamengo. A distância ainda pro seu rival é muito grande. 12 pontos separam o Flamengo e Botafogo na tabela do Campeonato Brasileiro. O Flamengo nem chegou aos 40 pontos. O Botafogo permanece com 51. Mas é um sinal de alerta. O Botafogo já foi eliminado no meio da semana, perdendo também por 2-1 para o Defensa e Justiça. Perde agora primeiro em casa. O Botafogo joga dois jogos difíceis fora de casa contra Corinthians e Galo. Não lembro qual é o dia. Mas é para ligar o sinal de alerta, porque o Botafogo na temporada, pelo menos depois ali do estadual, não havia perdido duas vezes. Enfim. Mas manter a cabeça erguida, a distância ainda para o segundo colocado Palmeiras, que ainda joga contra o Corinthians, são de 11 pontos e pode se tornar 8 pontos se o Palmeiras vencer o Corinthians. Mas ter tranquilidade, saber que realmente eu tinha a expectativa que o Botafogo fosse vencer todos os jogos dentro de casa, mas acontece que realmente o time do Botafogo não é uma máquina, não são robôs, e a derrota aconteceria mais dia ou menos dia. Triste, porque aconteceu pro nosso rival. O Botafogo era claramente o favorito hoje, mas é isso. A torcida compareceu em peso, foi um mosaico lindo, foi uma festa linda, mas a vitória não veio, infelizmente. A torcida do Flamengo no final gritou torcida de teatro, mas eles esquecem quem não canta, né? Enfim, mas tudo bem. Enfim, galera, eu vou ficando por aqui. Prometo aparecer mais pra fazer vídeos de pós-jogo. Fiz esse aqui rapidinho. Eita, pô! Fiz esse aqui rapidinho porque precisava falar. Precisava, enfim, extravasar um pouco aqui. Por mais que eu não tenha xingado, soltado os caralho aqui, eu precisava fazer alguma coisa. Enfim, deixa o like, se inscreva no canal, que é muito importante. E isso, né? Botafogo de Futebol e Regatas, líder do campeonato, 51 pontos. E para você flamenguista que veio aqui querer me gastar, vocês têm que correr muito, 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 muito para chegar ainda no Botafogo, beleza? Valeu.